Acabou de saber que esse homem não tem medo de nada. Apenas alguns comandos poderiam tê-lo dominado. Na verdade, não. General Johnson. Esse é o General Thompson. Eu já informei os básicos pelo telefone. Soubemos que os generais estão sendo mantidos em Luxemburgo. Daqui a 4 dias, os japoneses vão levá-los de volta para Tóquio como propaganda. Formará um grupo de comando imediatamente. E os trará de volta em 4 dias. Lembre-se, se não der certo, não teremos responsabilidade. Confronto com o Dragão. Distribuição Grupo Mundial Filmes. Versão brasileira, Audio News. Só que tem que me chamar de Buba. Não se mexe, isso é um assalto. Não atire, eu me entrego. Eu te dou o dinheiro, eu dou o dinheiro. Não atire em mim, eu me entrego. Pronto. Miserável, quer me enganar? Capitão, é você. Eu pensei que ia morrer. Tenho um trabalho para você. Então procurou o homem certo. Emboscadas, assassinatos, o que quiser. Voltamos aos velhos tempos. Andando, vamos. Droga! Fez isso de propósito!
O que eu fiz? Nada. Não, não me bata. Não me bata, por favor, não me bata. Não, por favor. Por favor. Larga isso! Larga! Poupe-me! Poupe-me! Saia de cima de mim! Por favor, me poupe! Parado. Você acabou com o meu jantar e agora quer fugir? Quem é você? Você não precisa saber. Mas eu sei quem é você. Grease Lightning, o maior especialista em fugas. O que quer? Diga. Segundo sua ficha, fugiu da cadeia em Nova York, Londres e China. Os japoneses o pegaram uma vez, mas fugiu no mesmo dia, não é verdade? Como sabe tudo sobre mim, se me pegar, eu fujo de novo. Quer viver fugindo? Eu posso destruir o seu passado se você me prometer uma coisa. Olha, mais de uma coisa. Farei mil coisas se fizer isso. Cretino. Eu sabia que tentaria fugir. Me diz, então, o que quer que eu faça? Queremos usar a sua habilidade para salvar os reféns. Senhoras e senhores, muito obrigado. Muito obrigado por terem vindo aqui para esta competição espetacular. E agora temos aqui o matador de Tóquio, Japão! E da cidade de Nova York, um homem forte de... Quem é ele? Esse cara é terrível. Ele quer ser campeão. Sabia que ele trabalha numa funerária? Como é? Funerária? Uhum. Se vencermos desta vez, teremos mais dinheiro do que poderíamos imaginar. Também quero sentar. Thank you.
De Todd. O cretino me drogou e colocou esse idiota no meu lugar. Isso é golpe baixo! Não tem vergonha, não? Eu odeio você! Tchau! Vamos começar de novo, está bem? Espera aí! Quais são as regras? Não temos regras. Só estava me aquecendo. Tudo bem? Anda, levanta. Eu não aguento mais. Levanta. Pense no dinheiro. Se vencermos, será todo dinheiro, nosso. Dinheiro. Anda, acabe com ele. Vai. Anda. Pense no dinheiro. Levanta, pelo amor de Deus. Anda, pensa no dinheiro. Você está preso 15 anos por jogar. 15 anos? 10 anos? 10 anos. 5 anos? 5 anos. Ah, 15 anos passam rápido, não é? É. Hum.
Lane, não é culpado. Podem ir. Vai. Obrigado. Obrigado, senhor. Eu vou tentar não fazer de novo. Obrigado. Adeus. Tente de novo. Bem, esse dinheiro vai nos manter por um bom tempo. Eu me lembro de vocês. Há 3 meses na cidade de Buffalo usaram o mesmo truque. Enganam as pessoas para pegarem o dinheiro. Devolva agora. Irmãzinha, vou embora. Droga, que você voltou. Ficou fora 1 ano. Não vou mais deixá-la. Já ouvi isso muitas vezes. Falo sério dessa vez. Escute, eu posso jurar. Eu pareço um mentiroso, eu pareço um mentiroso. Hã? Hã? Se você me abandonar de novo, eu te mato. Não se preocupe, nunca vou deixá-la. Sally, acredite,
Já conheci muitas mulheres por aí, mas nenhuma me atraiu. Eu amo você. Eu amo você. Ai. Quem você me chamou? Corey! Errou! Laura! Errou de novo! Mary! Ai. Não bate em mim! Droga! Lily, por que se levantou cedo? Cadê meu café? Lily! Lily! Cadê minha arma? Droga. Capitão, ainda gosta desses brinquedinhos, hein? Só vendo se está enferrujado. Certo. Está interessado no trabalho? Capitão, não posso ajudá-lo dessa vez. Ela disse não. Ah, é uma pena. O assunto está nessa. E vai ter dinheiro. Capitão! Ei, capitão! Capitão, se o Rousseau e o Chris estão nessa, deve haver dinheiro. Quero ir também. Mas tem uma mulher, viu? Ai. Ela? Não a conheço. Veja. Thank you.
mãozinha que é uma guerra. Cuidado com a mão. Vocês estão cercados. Quero que larguem as armas agora. E se entreguem. É a sua última chance. Ou vamos abrir fogo. Se alguém se mexer, ele é um homem morto. Lily, o que você quer? Na verdade, nada. Entre nós dois. Não é assunto seu. Só quero ele. Pra trás agora. Não quero machucar ninguém. Senhores, por favor, para trás. Ela fala sério. Por favor. Vai, cretino. Lily, podemos conversar? Safado miserável. Não tem nada a dizer? Quem você pensa que eu sou? Eu te avisei. Pensou que eu estava brincando, é? Lily, tem pessoas olhando. Não faça... Cala a boca. Eu estou carregada com explosivos. Quietos. Ou todos morrem. Entra. Dirija. Capitão, eu não sei dirigir. Ele não sabe dirigir. Quietos! Ai. Dirija! Dirija! Tá, eu vou tentar. Eu peguei! Olha, eu peguei! Peguei! Você! Entra aqui! Pega um refém! Devia ser morta! Hã? Morta? Eu só tenho uma vida. Faça como quiser. Lily, por favor, senhor. Ok, pode ir. Não vou. Só se ele for. Lily, não acha que está pedindo demais? Quer me deixar? Mas Lily, eu juro, eu não vou brincar por aí. Eu tenho uma missão agora. Conheço todos os... Eu juro, Lily, não, eu não juro. Se não confia em mim, pergunte a eles. Vão ganhar 500 mil em grana, é? Lily. É um bom negócio. Por que não falou antes? Vou ficar com você. Contem comigo. Então gosta muito dela? Vai lá! Garotas bonitas ficam com um herói. Olha pra você, seu bobo. Não tem jeito. Eu vou lá. Pra você. Obrigada. E agora, herdeu. Bobagem. Quando eu tiver o dinheiro, terei todas as mulheres que quiser. Hudson, o que vai fazer com o dinheiro? Nunca tive uma casa só minha. Acho que quando pegar o dinheiro, vou comprar uma casa nas montanhas. E uma mulher, bem forte, que vai me dar muitos filhos. E todos vão ser comandos. Vou ensinar a eles tudo o que eu sei. Não sou assim. Eu tenho um desejo. Quando receber o dinheiro, eu vou deixar vocês. Por que isso? Do contrário, se me pegar de novo, acho que minhas pernas não serão rápidas. Capitão, e o senhor? Ainda não tinha pensado nisso. Posso roubar de vocês e aí não vou receber nada.
Continuem sonhando, homens. Não se mexam, ou estão mortos. Não estão me mexendo. Mané. Passem todo o dinheiro. Quando pegarmos, nós vamos embora. Rápido. Passem. Engraçadinho. Mas cuidado da próxima vez. E você? Até que é uma gatinha, hein? Eu posso te dar um desconto se você me der um beijinho. Porco! E você? Eu não conheço você de... Não, eu juro que não. Não. Eu sei quem você é. É o... É o detetive. Agora eu me lembro. É isso. Agora eu lembrei. Somos ladrões por sua causa. Eu não posso esquecer de você. Nunca vou esquecer. É. Cadê o nosso dinheiro? Cadê? Fala. Fale. Fale ou é um homem morto. Então gosta de provocar o tigre? Parece que está brincando com fogo, hein? Pelo menos alguém acha que está. Peguei seu dinheiro. Pode pegar de volta. Capitão, eles queriam me matar. Vai embora. Que falta de sorte. Devolve o dinheiro. Anda! Vamos devolver. Vambora! Anda. Espere para ver. A gente vai recuperar tudo. Fez a sopa. Me dá um pouco. Desculpa. Só dá para dois. Vai. Anda. Um pacote inteiro. Acabei de preparar uma sopa para você. Não quer? Pode tomar. Uma emboscada. Estamos em perigo. Vamos, rápido. Temos que sair daqui agora. Vamos.
3 mortos. Quando a árvore cai, os macacos fogem. É melhor irmos para casa. É pensar em correr, eu atiro. O que é isso, hein? Não tem educação? Olha como fala. É, tão orgulhoso. É, cala a boca ou eu te mato, seu idiota. Se importa? Lily, e agora? Ah, eu faço o que eu quero. Ei. O que é? Nada. Vamos. Lily, desculpe, eu... Desculpe, está muito escuro. Tudo bem. Está tudo bem. Nós todos aqui somos homens, sabe? Cretino desgraçado, eu sempre quis matar você. Chega! Capitão Young acabou de morrer e estão lutando. Temos que ficar juntos ou falharemos em nossa missão. Lily tem razão. Me desculpe. Eu estava errado. Por favor, me perdoe. Vamos esquecer. É bem gentil. Eu tenho um charuto aqui. Eu guardei até agora. Eu quero expressar minha gratidão. Por favor, quer aceitar? Não, obrigado. Deve pegar, não importa. Pegue. Espera aí. Espera um pouco. Nós estamos aqui há muito tempo e não tem sinal de ninguém estranho. Agora que falou, esse lugar parece estranho. Droga! Não víamos homens há muito tempo. E especialmente um tão jovem
e bonitão. Obrigado. Mas... Tantas garotas com um homem. Se as coisas fossem sempre assim, seria perfeito para mim. Realmente. Pode cuidar de todas elas. Precisa de ajuda? 10 homens, 9 sujos, palavreado e mente suja. Não parece ser um homem para mim. Eu sou um artista. Eu adoro a beleza. E destruirei tudo o que seja imperfeito aos meus olhos. Lentamente. Peraí, eu sou uma mulher. Olhe para mim. Acha que eu sou bonita? Hum? Obrigada, obrigada. Isso é perfeito. É uma pena que esteja junto com eles. Você foi contaminada. Ah, não. Está enganado. Eles me forçaram a trabalhar com eles. Me insultaram no caminho. Especialmente ele. Não, Lily. Isso não é verdade. Você odeia ele? Eu odeio. Mate-o. Não atire! Não atire! Eu te amo! Eu te amo! Levem-na! Eu comando a morte e elas a vida, mas os homens que entram aqui jamais verão a luz do sol novamente. Claro, por favor, me poupe. Eu tenho mulher e filhos. Ele quer que os poupemos. Acho que pedir não vai ajudar. Nós temos que mostrar alguma coisa. Que elas vejam como é homem de verdade. Thank you.
me soltou. Por que quer me levar de volta? Porque você é apaixonada demais. Qualquer mulher que o interessa, não deixo ficar viva. Cretina! Vem cá! Vem cá! Sua galinha desgraçada! Vem cá! Vem cá! Ah, peguei! Peguei! Você vai ser meu jantar hoje! Vou botar você no forno, eu vou assar. Oi, ó, eu não vi nada não, tá? Eu só tava pegando a minha galinha. Tchauzinho, hein? Desculpe, eu não quero causar nenhum problema. Me desculpe, eu tava pegando a minha galinha. Oi, oi. Posso ver que você tem talento, hein? Você me vê lutando e fica aí só olhando? É, foi um elogio. A Emily também diz isso. Eu não sei usar uma arma, mas sou muito bom com os punhos. Quem é Emily? É minha parceira, já conheceu. Dá ouvidos a ela, hein? Hã? Como é que é? Dou ouvidos? A gente tem um acordo. Eu faço os grandes trabalhos e ela faz o resto. Ah. Mas até agora nada de importante aconteceu. Quer dizer que ela te mandou para me salvar? Meio a meio. Ela mandou seguir você para que não morresse e nos desse o seu dinheiro. Qual é a ideia? A ideia dela é a minha. Tá, nos vemos depois. Vai embora? Para onde? Olha, não esqueça que seus devedores ainda estão no campo das mulheres. Eu tenho que ir agora ou nunca recupero o seu dinheiro. Não esquece que eu salvei você. Não pedi isso, não. Mal agradecida. Ingrata. Ei, o que você quer? Droga! O que quer de nós? Que diabo você quer? Quieto! Fica quieto? Mas eu quero saber. Ah, eu sei. O que, é que você sabe? Não vê que estão animadas? É só mostrar a elas como você é charmoso. E talvez, talvez elas nos soltem daqui. É isso que chama de animação? Famintas, não animadas. Droga! Cai fora. Vai. Exploda todas elas. Thank you.
idiota, quer morrer? Ai! Vou matar vocês todos, cretinos. Ei, espera um pouco. A Lily ainda está lá dentro. Estamos cercados. Temos que sair daqui. Eu te dou cobertura. Fique de olho. Devem ter acertado as minas. Vamos ficar aqui esta noite, ok? Por que não? Espere um pouco. Não conhecemos este lugar. É. Talvez haja uma emboscada. Eu vou checar. Emboscada? Eu não vi nada. Então o que estava atirando? Só tomando precauções. O que aconteceu com a sua cabeça? Ah, usei uma arma para atirar nas paredes e as balas ricochetearam e acertaram minha cabeça. Você é maluco! Você é maluco, sai! Aí, seu maluco, para com isso! Ah!
O que tem lá? No caixão, uma velha no caixão. Tem certeza que não é sua mãe? Mas... Para com isso, para! Seu nojento! Faltando um. Deixa eu jogar também. Ah, acabaram de chegar? De onde vocês são? Vou matar você! Se não me deixar dormir, eu vou matar você. Tá me ouvindo? Peraí, onde é que você vai? Onde você vai? Eu vou dormir no caixão. Você quer vir comigo? Ah, não, não, eu não. Me desculpe. Por favor, me desculpe. Eu não sei como cheguei aqui. Não sabia que tinha uma mocinha linda como você. Bom, Buda, me abençoe, me abençoe. Me dá a pedra que eu quero. Me abençoe, me abençoe. Me dá o que eu quero, Buda, me abençoe. Mamma mia! Oh, meu Deus, tenha piedade de mim. Ele me deu o que eu queria. Graças ao Cristo. Amém. Deus, o que há de errado com vocês? Sou uma rotada e são com medo. Vamos, parem com isso. Eu vou vencer. Não age! Temos regras aqui. Olha essa. Obedeçam as regras! Peguei! Esse aí não é humano! Esticar demais e roubar a minha pedra debaixo da mesa. Eu vou dar uma olhada. Eu vou onde você for. Eu vou ao banheiro. Droga. Wow.
Obrigado. Meu príncipe encantado, eu queria muito fazer amor com você. Ah, sim, tudo o que você quiser. Está viva. Estava tão triste. Estava preocupado com você. Relaxe. Os maus são sempre os últimos a morrer. Acha que pareço uma boa pessoa? Até os fantasmas têm medo de você. Ah, isso é bobagem. É só um bando de bruxos. Usam fantasmas para assustar as pessoas. Na verdade, não são nada. Poxa, você é esperta. Passamos maus momentos, mas agora o que pode acontecer? Vamos entrar e matar todos! É isso aí, vamos! O que aconteceu? Estão todos mortos aqui. Aposto que os japoneses nem perceberam. É verdade. Os japoneses nem perceberam o que os atingiu. Alguém chegou aqui antes de nós e levou os reféns. Ei, não atirem!
Não atirem! Somos nós! Sabia que iam estar aqui. Vim ajudar. Miserável. Está aqui também. Onde eles estão? Tá falando de quê? Não finja. Onde está o meio milhão? Meio milhão de dólares? Emily, eu te disse! Eu não te disse. Se encontramos os dois, com certeza tem dinheiro envolvido nisso. Nada de enrolação. Não estão o dinheiro ou morrem. Ô, idiota, se tivesse dinheiro, eu não estaria aqui. Peraí, não matou os japoneses? Nós dois? Você está brincando? Nós sabemos que vieram pelos reféns, mas fiquem sabendo, estamos com eles. Estão avisados? Queremos o dinheiro. Entreguem para nós agora, ou todos irão morrer. Eu não entendo. Mas afinal, quem é que está com o dinheiro? Onde você vai? Quando estou nervoso, preciso fazer xixi. Quanto dinheiro? Então, os japoneses esconderam aqui. Estamos salvos. Vamos dar o dinheiro para eles e aí eles nos deixam ir. Ainda me sinto mal desistindo de tanto dinheiro. Espera aí. Vai ter alguma parte para nós? Haverá uma parte para quem ajudar. Isso é bom demais. Eu prefiro dinheiro do que a minha vida. Tenho medo que quando pegarem o dinheiro ainda vão nos matar. Vamos enfrentá-los. Quem viver, fica com ele. Tudo bem. Concordo com o que ele diz. De qualquer modo, pode não ser eu quem vai morrer. Vão pensando. Vamos embora. E voltamos amanhã. Se até o nascer do sol se recusarem a nos entregar o dinheiro, lutaremos para entrar aí. Ei, ainda temos tempo. Vou montar os explosivos. Todos terão um detonador. O último sobrevivente vai detonar. Mataremos os miseráveis. E não vivermos, não viverão também. Sammy, andei pensando, quando esse trabalho acabar, eu vou embora. Como quiser, mas você é minha parceira. Tá bom. E quero que você viva. Não pode morrer. Se conseguirmos sobreviver, eu tenho outro plano e eu sei que você vai gostar. Tá, você é a cabeça.
Daqui, não podemos ajudar. Podemos sim. Eu vim preparado. Que negócio é esse? Isso é uma arma especial. Eu gastei um monte de dinheiro nela. Eu comprei de um velho guerreiro e paguei $50 americanos. Mas... vamos lá. Ai! Poxa, meu dinheiro foi bem empregado. Meu Deus! É melhor ter cuidado ou vai se machucar. Você é dura e muito bonita quando está matando. Cuidado. Eu mandei ter cuidado, mas não me ouviu. Cuidado! Lily! Vocês também? Estou bem. Eu mandei ter cuidado, mas não me ouve. Não se preocupe, não vai ficar viúva. Você é esperto. Eu conheço você há muito tempo. Está se saindo muito bem. Estou orgulhoso de você, Stone. Stone, você está bem? Stone. Stone. Stone, você não pode morrer! Não pode morrer agora! As mulheres... Stone, você... você era bom! Você era bom! Por que tinha que morrer? Por quê? Por quê? Vai pagar por isso! Vai pagar por isso! Droga, atira! Atira, Gris Lightning! Se não pegarmos a arma, todos vamos morrer. Me dá cobertura, que eu pego. Espere. Lily, concordo com tudo. Quando pegarmos o dinheiro, vamos para um lugar
Quero que a gente tenha muitos filhos. Eu serei uma boa mulher. Vamos. Lily. Ficaremos juntos, não é? Escuta. Devia ter ido mais rápido. Tá rico. Ei, o que estão fazendo aqui agora? Vai pegar o dinheiro. Capitão, não está morto. Puxa, todos os outros foram sacrificados. O que é que houve? Quê? Me traiu. Ele não trabalhava para você? Por que atirou nele? Era meu plano deixar que se matassem. São meus bodes expiatórios. Desgraçado. Não pode me culpar. Todos querem dinheiro. Só que não eram tão espertos quanto eu. Ah, entendo. Usou eles como seus marionetes e reuniu alguns assassinos para que se matassem. Nossa, mas que plano esperto. Então o dinheiro será seu e ninguém vai saber sobre ele. Não diga mais nada. A gente não tem nada a ver com isso. É problema dele. Oh, a gente não viu nada, não ouviu nada. Tchauzinho. Vem, vem, vem. Esperem. Vocês têm que morrer. Porque só os mortos não contam nada. Miserável! Emily! E aí, vai me encarar agora? Thank you.
Por que não vieram antes para nos salvar? Por que demoraram tanto? Por que chegou tão tarde? Todos estão mortos. Qual é a sua patente e a que unidade pertence? Não sabe que somos generais? Não respeita seus superiores? Não conheço general nenhum. São todos uns palhaços. Ei, ei, ei! Ei, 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 ei